E agora? Vai fazer o quê? Agora, depois de misturar, vai colocar o quê? Açúcar. Hã? Açúcar. Açúcar de novo? Não, é carinha de trigo. Ah, farinha de trigo, muito bem. Quer ajuda? Eu quero. Coloca tanta carinha, açúcar. Tá bom, Muito bem. Depois do açúcar. E depois da farinha de trigo. Olha aqui, filha. Depois da farinha de trigo é o quê? Você tá comendo farinha de trigo? É gostoso? É, princesa? Que brincadeira gostosa, hein? Ai, garota. Eu acho que ninguém vai querer comer esse bolo, só papai e mamãe. Ai. Não, não é empadão, você não tá fazendo empadão. Eu quero, mas agora quem me colocar a mão? É bolo de misturar com a mão? Nheca. É gostosinha. É gostosinha? Não sei não, hein? Oi, pessoal. Olha a Maria Vitória fazendo bagunça, pessoal. Fala pro pessoal, o que você tá fazendo? Bolo De quê? de chocolate. De chocolate? Com as mãos? Aham. Fala pro pessoal. E agora? O pessoal tem que fazer o quê? Dar o quê? Vai, Mas como é que dá? agora que largar a mão, né? Fala com o pessoal, filha. Dá o seu like e não quer o canal de vocês toda direção. Então, gosta lá. Olha pra cá. Aí fala agora com o pessoal. Quer falar não? E pra aí. Tá bom. Aqui. E aí, de querer e colocar bom. Não lá. É isso aí, pessoal. É a Dona Maria Victória. Nossa mini chefe. Acho que agora vai colocar água no bolo. É água? Não, É o quê? leite. Ah, bom. Isso, a tua mãe tá maluquinha, maluquinha. É onde, mãe? Isso aí. Vamos ver se esse bolo vai ficar bom, hein? Olha isso, pessoal. É a Maria Victória. Fazendo bolo pro pai dela levar pro trabalho, diz ela. Rema, rema, rema. Rema, rema, rema. Rema, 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 rema. Rema com leite. Rema, rema, rema. Rema, rema, rema. Rema, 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 rema. Rema, rema, rema. Rema, rema, rema. Rema, rema. Devagar. E depois você vai colocar o que por último? Tá faltando um ingrediente aí. Chocolate. Ah, é. Você vai fazer de chocolate. Depois do chocolate... Qual é o nome diga, mãe? O nome disso aqui? Fermento. Queimento é muito bom agora. O papai comprou. Papai comprou pra você fazer bolo? Aham. Não vai. Como é que é? Não dá.
Popó. Não, papai de pá. Olha pra cá e faz. Papai de pá. Ai, que coisa linda. Linda, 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 linda. E agora, mãe? E agora é hora do fermento. Mamãe, você me ajuda a me colar? Ajudo. Isso. Segura, hein? Oi, pessoal. Eu sou a mãe da Maria Vitória. Eu tô aqui ajudando ela, sabe? A fazer o bolo. O bolo pro pai dela é surpresa, pessoal. É surpresa. A Maria Vitória gosta muito de fazer bolo, sabe? Aí fica toda hora, mamãe quer fazer bolo, mamãe quer fazer bolo. Ela tava lá no balé, terminou de dançar. Mamãe, vambora. Pra gente fazer bolo. É mole? Quis nem ficar no balé. Ela queria vir embora pra casa pra fazer bolo. Não quis saber de dançar, não. Essa menina é uma menina muito... É uma menina muito prendada. Sabe, pessoal? Aqui, mãe. Isso. Aí agora a mãe dela vai fazer isso aqui pra ela. Que ela já vai botar o bolo aqui dentro, pessoal. Vai ficar bem batido. Depois a Vitória vai ensinar no outro dia como se faz bolo de biscoito. Ela gosta muito de fazer bolo de biscoito, que é o famoso pavê. De chocolate, né, Maria Vitória? Mas o que você gosta de fazer? Cupcake? Cupcake, empadão e biscoito de chocolate. Você gosta de fazer isso tudo? É mesmo? E agora, mãe? Mãe, e agora? E agora, mãe? E agora a gente tá fazendo uma bagunça danada aqui, vice.